Renato, eu gostaria muito de testar uma peça tecnológica da Insider, mas é muito caro. Essa é a objeção que mais escuto aqui no canal e há um contraponto simples. A Tech T-Shirt foi feita para durar. A camisa baratinha de algodão, não. Fora os benefícios que ela tem e as concorrentes não, como ser anti-odor, não precisar passar, é, ter rápida absorção de suor, etc. Esse tecido, o modal, é projetado para suportar lavagens frequentes, o dia a dia da máquina de lavar. Ele também consegue manter a cor original por muito mais tempo. Sim, as camisas de algodão são mais baratas, mas com metade, às vezes, um terço da durabilidade. Peças que vão desbotar e pegar cheiro de sovaco com o tempo. Aqui em casa tem camisa da Insider muito boazinha, com dois anos de uso frequente e sem cheiro nenhum no sovaco. Ou seja, se falarmos em longo prazo, na verdade as peças da Insider saem mais baratas. A intenção da Insider é essa: você não precisar ficar comprando camisa toda hora. Ser refém dessas peças descartáveis fast fashion. Se quiser testar o que eu tô dizendo, com o código promocional Sexto Round tudo junto, você tem 18% de desconto na primeira compra e 12% de desconto nas Demais. O link para Insider, como sempre, está na descrição e no comentário fixado. Beleza? Vamos para resenha. Antes de começar, dois recados muito importantes, porque amanhã, quinta-feira, como é tradicional, a última quinta-feira do mês, teremos a live dos membros. Vocês entram na tela comigo, a gente bate mais duas horas de papo sobre todos os temas, vamos falar bastante sobre o UFC 303 e, no final, sorteio camisas, canecas, luvas do sexto round. Então, se você é membro do canal, anota aí quinta-feira, amanhã, sete e meia da noite, ao vivo no YouTube. E ao vivo no YouTube também. Sexta-feira, 10 horas da noite, tem o Karatê Combate, né? Brasileiro Rafael Alves, ex-UFC na luta principal, evento direto da Flórida, muito divertido. Eu, Lucas Carrano, Luiz Coutinho e um convidado especial, um campeão do mundo. Então, para todo mundo, sexta-feira, 10 horas da noite, esteja ao vivo aqui no YouTube com a gente. Beleza? Vamos pro vídeo. Eu já lancei aqui no canal dois vídeos sobre o Diego Lopes. O primeiro elegendo ele como sucessor natural do Charles do Bronx, o que é uma responsabilidade imensa. A comparação se dá por quatro motivos: estilo de luta agressivo, jiu-jitsu de alto nível, compleição física quase idêntica e poder de nocaute. O outro vídeo foi até mais ousado: previ que nos próximos dois anos, em 2025 ou 2026. Com o envelhecimento de Charles Dubronx e Alex Poitin, Diego viraria o lutador brasileiro mais popular em atividades no UFC. Porque, além de tudo, o bicho tá imerso no ofício, alerta sem distrações, tem frequência alta, bate peso tranquilo e topa qualquer tipo de oportunidade de última hora. Que é outra vantagem? 30 lutas profissionais com 29 anos. É bastante experiência com pouca idade. Então não é de se espantar que alguém com todos esses predicados avance rápido. Acontece que no mercado financeiro há o seguinte ditado. Para ganhar grande, não basta que a sua tese de investimento esteja certa. Você também precisa acertar o timing, o quando. Exemplo, eu posso estar tá convicto que a empresa X vai crescer muito. Aí compro as ações e seis meses depois vendo porque o papel não se mexeu. Se ela porrar no sétimo mês, eu tava certo, mas não ganhei um real com a tese. Então. O Diego é tão empolgante e promissor que, quando Conor McGregor e Jamal Hill precisaram se retirar do UFC 303, mesmo com 700 nomes à disposição, Dana White ligou para ele. E ainda que não tenha qualquer dúvida sobre o potencial do garoto, tô aqui coçando a cabeça e me perguntando: será que hoje. Ele tá pronto para lidar com alguém do calibre do Brian Ortega. Deixe-me refrescar vossas memórias sobre quem é exatamente o menino T City. É o mesmo cara que finalizou Renato Moicano, nocauteou Frank e humilhou e aí Rodrigues e zumbi coreano e por um fio de cabelo não apagou o rei Alexander Volkanovski naquela guilhotina Ortega está quase 15 anos enfrentando o que é de melhor no circuito americano e só foi superado mesmo por Max Holloway e Alexander Volkanovski dois dos três melhores da história da divisão até 66 quilos sendo que ele ainda tem 33 anos quilometragem baixa só foi nocauteado uma vez na carreira e já estava em camp para estrear na categoria de cima no peso leve Ortega provavelmente é o único no ranking dos penas com o jiu-jitsu capaz de complicar ou pelo menos neutralizar o Diego, né? Isso já tira a maior arma do Franja. O boxe da escola mexicana também está entre os melhores da categoria. E concordo com o André que essa é a luta mais difícil da carreira do Diego. O quebovissar Evloev é um wrestler duro e pragmático, mas o pior que ele vai fazer é te travar contra a grade ou no chão. O Ortega pode te nocautear e finalizar. A doideira é imaginar que ainda assim, Diego, 14o do ranking, é o franco favorito lá na stake.com. Olha só o hype, o brasileiro paga nesse instante R$ centavos para cada 1 real investido em caso de vitória, e o gringo 2,23. Aí você me pergunta, Renato, o que esses apostadores estão vendo? Vamos lá, em primeiro lugar tem uma diferença física, Diego é um pouco maior. Talvez mais explosivo e pujante também. Depois tem a juventude, são quase cinco anos de diferença, e a facilidade de bater peso chamado em cima do laço, coisa que o Ortega nunca teve, tanto que está subindo por peso leve. Por fim, acho que o pessoal ficou muito impressionado com os dois nocautes e a finalização que Diego arranjou num período de só oito meses. Tudo isso no primeiro round. De fato, o cara fez parecer fácil, mas aí tem que considerar o tal nível de enfrentamento. E Kralj também fez parecer muito fácil contra Mário Miranda, Phil Halls e o Arley Alves. Mas como foi contra o Robert Whittaker, um top 3 cascudo estabelecido? Mesma coisa com o hans uma Olha só o susto, a diferença que foi contra o Gilbert Durinho. Diego já deu um apavoro no Evloev, é verdade, mas ainda tem uma perguntinha aí. Foi porque o jogo casou, wrestling contra jiu-jitsu, ou porque ele legitimamente já pertence ao grupo de cinco melhores. Eu juro que não tô sugerindo nada aqui, tem essa dúvida também. No final das contas, garanto que poucas pessoas apostam mais no talento desse rapaz do que eu. Do contrário, não teria botado a minha cara a tapa aqui pra dizer que ele seria o número um do Brasil num curto espaço de tempo. Mas admito que o timing e o adversário específico podem não ser os melhores. E essa ascensão tá meteórica demais Para só pra pensar Com um ano de casa Ele já tá pegando o top 3 Da segunda categoria mais populosa É quase a história do Poitin E se for o caso do Diego Não espremer o resultado sábado em Las Vegas Pelo amor de Deus Nada de tirar o um malandro para falso profeta Achar que é terra arrasada Porque ganhando ou perdendo O Diego continuará sendo a nossa maior esperança Pro curto médio prazo Sei que sou culpado Ajudei a aumentar a expectativa Sobre o rapaz aqui no Brasil Mas a intenção nunca foi criar Aura de super-herói. Vocês sabem que Oba-Oba não é meu forte, tento sempre manter pé no chão e analisar caso a caso. Diego, tem condição de vencer, principalmente botando mão dura e anestesiando Ortega, ou de repente fazendo um pouco mais em três rounds? Tem, claro. Só não acho que ele favorito na proporção de quase 2,5 para 1, sendo ainda uma incógnita contra elite, faça muito sentido. Ainda mais contra adversário tão experimentado. Direto e reto, se o Franja fizer parecer fácil no sábado, aí entrego minha carteira, abraço o hype, não tem jeito. Até porque nesse caso não tem mais para onde subir. Ele já estará, no mínimo, num Tyro Eliminator, provavelmente contra o Evloev. Mas sendo muito sincero com você, estou aqui convicto, esperando bastante dificuldade. Por isso, peço de antemão... Mão, torça bastante, mas gerencie suas expectativas, porque o adversário é essa altura do campeonato. Não é brinquedo, não. Mas claro, esse é apenas o meu ponto de vista, os meus dois centavos. O que que você acha do Diego contra o Ortega? Vocês estão tão ressabiados quanto eu ou tão mais confiantes? Comente livremente aqui embaixo no vídeo. Deixa o like aí que ajuda bastante a gente no YouTube. Anota na agenda. Quinta-feira sete e meia da noite live dos membros. Sexta-feira dez e quinze da noite Karate combate ao vivo tudo aqui no YouTube do Sexto Round e não perde a última resenha que foi sobre a possibilidade de termos Charles do Bronx versus Matheus ganhou em setembro. Clica no link aqui do lado para você entender tudo. Grande abraço a todos. Obrigado pela audiência de sempre e até amanhã.